Bom dia, meus amigos do canal. Hoje eu vou fazer um vídeo aqui mostrando um serviço aqui na chacrinha aqui. É que eu fiz um plantio ali e tá precisando aguar, que tá, o tempo tá bem seco. Aí hoje eu vou fazer um vídeo instalando essa bomba aqui, que ela, eu já comecei a montar ela aqui da outra vez que eu vim pra cá. Aí eu vou instalar ela aqui e fazer toda a irrigação daqui até lá, que é onde tá o plantio lá, que eu plantei um milho e já tá morrendo lá, e aí eu preciso aguar ele. Vamos lá mostrar lá o milho lá. Pessoal, é aqui que eu vou passar com a encanação, ó. Tá vendo? Lá na frente é onde fica o poço, lá onde eu tava agora ia mostrando. Aí eu vou ter que puxar uma encanação de lá, aí a encanação vem aqui, ó. Aí ela passa aqui, ó. Daqui ela vai até lá na frente, ó. Tá vendo aquela palmeira lá na frente? É aí a encanação vai até lá. A minha intenção é aguar esse plantio de milho bem aqui, ó. O milho tá todo nascidinho aqui, ó. Vocês podem ver que tá todo nascidinho. Só que tá sofrendo muito por causa da seca, que o terreno secou. Aí tem que aguar. Todo esse terreno aqui vai ser aguado. Aí o que eu vou mostrar para vocês é como fazer a irrigação para aguar esse milho, entendeu? Daqui lá para onde tá ali é minha esposa que tá lá na frente, e o rapaz aqui que trabalha para mim, quem toma de conta aqui. Aí de lá para cá é da onde eles estão lá, ó, tá vendo lá? Da onde eles estão para cá é o plantio de milho, ó. Vocês podem ver o milho aí todo nascidinho, ó. Só que a terra tá secando, aí precisa aguar o milho da bomba. Vou mostrar o pezinho aqui para vocês verem como ele tá bem nascidinho, mas ele tá sofrendo. Tá vendo aí, ó? Só que, pessoal, hoje vocês estão vendo que a terra tá um pouco úmida hoje, mas é porque ontem deu uma chuvinha aqui. Graças a Deus deu uma chuvinha, mas tava mais seco. Ainda assim eu vou ter que fazer a irrigação aqui. A terra não cria se não aguar, não. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time. Clear to see from up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors. Never free. Só que eu tentei ligar essa bomba. Um dia desse eu liguei essa bomba aqui. E ela funcionou muito bem. Só que quando eu fiz a rede, aí ela não aguentou passar a água para a rede, que ficou pesada. Aí quando ela é de 3 cv e o nosso transformador é pequeno, ela não deu conta, a chave caiu lá. Aí não deu conta de jogar. Eu tive que voltar com a minha bombinha antiga. Aí resolveu o problema. Não ficou pronto não, mas pelo menos vai resolver a minha situação. Mas a minha ideia é essa. Aqui, ó, pessoal. Daqui pra cá
Eu vou sair com a outra rede, fazer outra ligação, tá gravando aí? Vou sair com outra rede. E essa válvula aqui é para fechar. Agora aqui, é só para vocês entenderem como que funciona. Isso aqui é uma válvula de retenção, e quando a bomba está parada, ela desce, ela cai, aí a gente enche, porque às vezes pega ar lá no mangote. Aí a gente enche. Agora, quando enche, que a gente liga a bomba, que a bomba força ela, ela sobe a água para cima e veda isso aqui, aí ela fica vedada. Agora aqui, ó, essa mangueira aqui é para sair a água para subir lá para a caixa d'água, vamos lá. A caixa d'água fica lá em cima do morro. Aí, só que também é só colocar essa mangueirinha aqui, só para fechar a saída aqui, ó. Tem que juntar toda a instalação aí para juntar a ponta, que não deu tempo. Eu perdi muito tempo com essa bombinha aqui. Essa daqui, essa outra saída aqui, é para aguar minhas pontas lá, ó. As mangueirinhas estão tudo aí no pé dela, mangueira de pinga fina. Vou pra aguar elas, aí tem essa saída, também não tá pronta, mas quando tiver tudo prontinho, eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês o passo a passo, como que faz a instalação direitinho, pra vocês entenderem. Agora, essa mangueira aqui, essa saída que vai bem aqui, ó, aí daqui ela tira aqui, ela vai lá pro milho lá que eu falei de manhã. A minha ideia, essa mangueira, esses canos tinham que vir aqui, ó, por cima tudinho, pra aguar tudo pra baixo. Só que aí eu tive problema aqui, falta de material, o material tava tudo bagunçado, desde o ano passado tinha eles tão parados, eu fui mexer hoje. Aí deu um problema aí, ó, tá tudo aqui, depois eu vou vir tudo organizado. Olha, ó. Pra você ver a capacidade daquela bombinha lá. Aquela bombinha é só de 1 CV, mas ela é muito boa. Aquela bombinha ali tem 3 anos que eu tenho ela, nunca teve problema nenhum. Vocês veem aí, ó, o rio aí levantando esse canhão. Esse canhão é bem grande. São 5 canhões que ela tá levantando. Eles estão bem bagunçados, não tá aguando o vídeo direito, mas eu tô gravando o vídeo enquanto tá bem claro ainda. Mas eu vou ter que parar. Eu vou organizar tudo direitinho. Aí nesse vídeo aqui, só deu para mostrar isso aqui. Agora eu vou fazer um outro vídeo, mas quando tiver tudo prontinho, é para vocês entenderem, viu? We'll be right back.